Na semana que vem, no dia 6, e eu vou aprofundar esse debate no outro dia, o movimento social brasileiro está prevendo a presença aqui em Brasília de em torno de 50 mil trabalhadores e trabalhadoras que virão reivindicar junto ao Congresso e ao Executivo, é, que sejam aprovados e sancionados projetos de interesse dos trabalhadores e das trabalhadoras e também dos aposentados e pensionistas. O movimento sindical e suas centrais, confederações e sindicatos têm o um entendimento de que o governo que eu faço parte, eu sou da base, tem atendido em grande parte a demanda do setor empresarial, mas que é só lembrarmos aqui de uma luta permanente, da questão do fator, dos aposentados, da jornada, isto não tem avançado. Se nós olharmos a legislação de hoje e de dez anos atrás, nós vamos ver que nesse campo, nós, em matéria de avanços na legislação, não aconteceu. E há ainda uma grande preocupação, e esse vai ser o eixo do meu discurso no dia de hoje. Em relação à própria CLT. Por isso, hoje falarei sobre a defesa da CLT. Senhora Presidenta, a CLT, no meu entendimento, é uma criação social e política que detém a propriedade, ao contrário do que alguns dizem, de se manter sempre jovem. Por isso, esse ano ela completa 70 anos. Aprendemos, no meu caso, a amá-la, alguns a odiá-la. Eu aprendi a amá-la e respeitá-la. Mesmo aqueles que cerram fileiras contra a CLT, sabem que ela é importante, porque é um instrumento fundamental na relação Capital e Trabalho. Dez anos atrás, em 2003, ocupei a tribuna dessa casa para lembrar o aniversário de 60 anos da CLT, que ingressava valentemente na terceira idade. Hoje, reafirmo que a legislação precisa ser atualizada, ninguém questiona. Isso não cabe nem discussão, não sou contra. Agora, no entanto, se alguém pensa, independente de qual seja o governo, que vamos concordar com aqueles que querem revogar a CLT, estão muitíssimos enganados. Nós estaremos aqui sempre na trincheira de combater aqueles que querem revogar a CLT. Para mim são intocáveis o 13º salário, as férias, os adicionais, seja por serviço penoso, periculoso ou mesmo insalubre. Digo mesmo, quando a jornada ultrapassa o limite Turno de revezamento de 6 horas ou de 8 horas. Que se pague as horas extras, que, no meu entendimento, deve ser no mínimo 100%. Senhora presidenta, claro que não defendo as horas extras. Como forma permanente, o que eu entendo fundamental, se aprovarmos a redução de jornada. Conforme projeto de minha autoria e também do senador Inácio Arruda, que reduz de 44 para 40 horas semanais. É importante lembrar que os países mais avançados optaram pela redução de jornada como uma forma, inclusive, geradora de emprego. Podemos lembrar, eu sei que muitos vão dizer, mas é um país de primeiro mundo. Ora, nós também queremos ser um país de primeiro mundo. Só vamos lembrar aqui o caso da Holanda. No Brasil, um operário trabalha 2.100 horas por ano. Na Holanda, trabalha 1.400 horas. Se pegarmos a realidade anual do assalariado brasileiro e as horas essas trabalhadas, e muitas vezes não pagas, teremos uma das maiores cargas horárias do mundo. Por isso, tem insistido muito em combinar redução de jornada sem redução de salário. Passaram-se mais dez anos, agora estamos com 70 anos da CLT. Vejam, senhoras e senhores, quanto tempo se passou e como continuam atuais aqueles debates que giravam exatamente em torno da CLT. Ainda que alteradas por decisões posteriores, fundadas na pressão da própria. de setores, eu diria, da sociedade. Atualmente, quando se fala em custo-brasil, alguns lembram, com certo destaque, o custo do trabalho nacional e a necessidade de modernizar a nossa legislação para enfrentar o gargalo da produtividade. Eu diria que devemos ir devagar. Devagar com o andar da carruagem. Um dos motores da prosperidade atual da economia brasileira reside exatamente no processo de ascensão das camadas emergentes. Lembro aqui que lutamos tanto pelo salário mínimo, tiramos de 60 dólares, hoje vale aproximadamente 350 dólares. Senhora Presidenta, os ganhos reais do salário são obtidos à custa de uma carga muitas vezes desumana de trabalho, mais sacrificante ainda para as mulheres trabalhadoras que duplicam a carga de trabalho com a acumulação dos afazeres domésticos, cuidados da família e, na maioria dos casos, lá no chão de fábrica. No dia a dia, elas recebem quase que a metade do salário que recebe o homem. Para esse batalhão de trabalhadoras, a CLT assume a natureza de um anteparo necessário à exploração. É uma proteção bem-vinda, permanente e necessária. A ah, se não tivesse a CLT, como seria? Nós, com certeza, estaríamos no mundo como um dos países que mais tem teria trabalho escravo. Não tem, porque a CLT é um instrumento de combate. Por isso, permanece como uma das bandeiras mais fortes dos trabalhadores a formalização das relações de trabalho, cuja progressão vigorosa tem sido uma das marcas distintivas dos governos tanto do presidente Lula como da presidenta Dilma. Saímos de aproximadamente de 20 milhões de trabalhadores com carteira assinada, hoje paga aproximadamente 38 milhões de trabalhadores com carteira assinada. Em nossa história, a CLT cumpriu o papel de coluna mestre da regulamentação das relações entre Capital e o trabalho. Quando Getúlio Vargas a sancionou, simbolicamente, em 1 de maio de 1943, encontrava-se estruturada em três grandes eixos: a definição dos direitos trabalhistas, a modelação das formas de organização sindical e o estabelecimento da própria justiça trabalhista. A longevidade, a popularidade que a CLT desfrutou entre os trabalhadores, assentam-se na percepção do seu caráter protetor e que garante o direito dos trabalhadores e das trabalhadoras. Na República Velha, o antigo arranjo político das oligarquias impunha que os conflitos sociais fossem considerados casos de polícia, querendo sempre criminalizar os movimentos sociais, como tentaram recentemente fazer novamente que acontecesse, mas houve repúdio por parte da sociedade. Refletindo o quadro do momento, poderíamos lembrar do sistema industrial brasileiro, praticamente não havia legislação que amparasse os trabalhadores, franqueando o campo a uma exploração selvagem lá atrás dramatizada, tragicamente, no emprego, sem restrição do trabalho de mulheres e de crianças, e da própria repressão violenta a todas formas de organização, mobilização e protesto por parte dos trabalhadores. Naquele período, a forma de relação do Estado com a classe operária era basicamente repressiva. A institucionalização do movimento sindical com a legalização, estagada no período Vargas, conduzia, conduziu a que o Estado se introduzisse como mediador dos conflitos entre capital e trabalho. Tempo que implementou, no âmbito da legislação trabalhista, a pauta básica dos direitos dos trabalhadores. Senhora Presidenta, se isto significou. Naquele contexto, a criação de um movimento sindical menos autônomo, por outro lado, propiciou, com as novas atribuições e competências adquiridas pelos sindicatos, um quadro de instituições de representações da classe trabalhadora mais estável, mais diversificado e fortemente atuando no cenário político nacional. Para aqueles que questionam tanto a estrutura sindical, é bom lembrar também que é fruto dessa marca oriunda lá de Getúlio que surge Luiz Inácio Lula da Silva, que, com o apoio do Movimento Sindical Brasileiro, se tornou o primeiro presidente da República, oriundo efetivamente da classe operária, se reelegeu e ainda fez a sucessora, que é hoje a presidenta Dilma. Podemos lembrar que o golpe de 64, só para retornarmos no tempo, interrompeu o surgimento das organizações de trabalhadores mais autônomos, que havia se esboçado no restabelecimento do regime democrático a partir de 1946. O retorno do movimento sindical ao cenário político coincidiu com a crise do regime militar e o princípio do processo de abertura. Naturalmente, a pauta principal de mobilização da classe operária passou a girar em torno dos direitos trabalhistas. Mantivemos a luta pela CLT como referência básica, mas tratava-se, sobretudo, da busca de autonomia. Das formas de organização sindical e da contestação da legislação repressora, particularmente quando tínhamos ainda a lei antigreve. A formação das nossas grandes uniões, o reconhecimento das centrais sindicais, assentou-se em muitos sindicatos, baseado no princípio da CLT e da Constituinte de 86 para 88. Se a abertura política significou a reforma do ordenamento jurídico nacional assentado em acordos produzidos no Parlamento, a legitimação da reforma encontrava se lá no chão da fábrica, que ameaçava então para muitos os status que desafiava os aparatos do controle e da repressão da própria ditadura militar. As greves, por que não lembrar, de 78, 79, lá no ABC, com os fantásticos comícios nos estádios de Vila Matilde, estive lá em São Bernardo, colocaram à prova a resistência do aparato repressivo da época e a própria legitimidade do ordenamento jurídico que o referendava. Ali surgiu, como eu dizia, o maior líder do movimento dos trabalhadores brasileiros, Luiz Inácio Lula da Silva. O responsável pela implementação da política social de maior amplitude entre todos os governos republicanos na redistribuição de renda e na melhoria das condições de vida das populações miseráveis desse país. A própria Bolsa Família, que antes comentada. Podem comentar, mas todos terão que dizer que foi um grande programa, e é um grande programa e contribuiu para tirar da miséria absoluta mais de 30 milhões de brasileiros. Enfim, assim a CLT passou a ser dos trabalhadores que dela se apropriaram, adaptando-a, modernizando-a, atualizando-a, mas nunca negando a importância da CLT. Quando se discute a competitividade da economia brasileira, e se passa a considerar as conquistas do movimento dos trabalhadores como elementos do custo-brasil, do gargalo, segundo alguns dizem, assinalamos que a saída. Não está na expoliação dos direitos garantidos pela CLT ou da própria Constituição, pois foi exatamente a sua observância que permitiu que os trabalhadores desfrutassem de uma parcela do momento de bem, quando o país cresceu economicamente, sem sair daquela teoria: olha, vamos fazer o bolo crescer, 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 para depois dividir. Não. Baseado na CLT, o governo Lula e Dilma. O bolo vai crescendo e nós vamos dividindo junto, e por isso atendemos a tantos brasileiros. Hoje, no Brasil, o número de empregados não chega a 5%, enquanto que a Europa ultrapassa os 25%. Aprendemos, senhores e senhoras, que não há desenvolvimento sem integração da camada dos excluídos, nascida das políticas implementadas por um governante. A CLT hoje constitui-se patrimônio de toda a classe trabalhadora brasileira. Repito, carteira de trabalho, previdência social, vale-transporte, férias, carga horária, adicionar noturno, salário mínimo, licença-paternidade, 13º, FGTS, PIS, entre tantos outros. São conquistas e que os trabalhadores não abrem mão. Essas conquistas não foram alcançadas de graça, foram forjadas na batalha, a duras penas, em uma luta de anos e anos do nosso povo. Foi e continua sendo uma questão de justiça. Por isso, volto à tribuna mais uma vez para dizer: estamos atentos, vamos redobrar a nossa vigilância para que ninguém, ninguém revogue os direitos dos trabalhadores. Senhor, senhores senadores, senhoras senadoras. Por mais uma vez, se avizinha um processo que circula aqui, como é que eu diria, nos porões de Brasília, que visa flexibilizar a CLT e os artigos que tratam dos direitos dos trabalhadores, inclusive na Constituição, querendo apresentar uma emenda que diga Acima do legislado estará sempre o negociado. Não, não passarão. Essa emenda não passará. A lei assegura direitos aos trabalhadores. Tem na Constituição. Outros direitos, sim, deverão vir, mas acima do que está consagrado na lei. E não querer que os trabalhadores aceitem, mediante uma negociação, diminuir aquilo que está consagrado na CLT e na própria Carta Magna. Por que, que eu digo isso? Digo e mostro a origem, tramito no Congresso várias propostas nesse sentido. Por exemplo, o PL 951 de 2011, que cria, como eles dizem, o simples trabalhista. O que, que é o simples trabalhista? Dizer que tem que abrir mão, os trabalhadores terão que abrir mão dos seus direitos. Não abrirão mão. Não passarão o PL 4.330 de 2004 que trata da terceirização, joga tudo na área terceirizada e que dele a CLT e que dele a Constituição. O PL 1.463 de 2011 que cria um novo Código de Trabalho, uma nova CLT, retirando os direitos dos trabalhadores. Não passarão, repito, só por cima do nosso cadáver. É que aprovarão uma nova CLT retirando os direitos básicos dos trabalhadores. Me socorro aqui para não dizerem que eu estou inventando da Associação Nacional dos Magistrados Trabalhista, que diz: considera esses, esses projetos um grande retrocesso nos direitos trabalhistas no Brasil e é uma afronta ao povo brasileiro e à própria Constituição Federal. Também está em gestação uma proposta que cria duas formas de contratação, a eventual e a trabalhada. Na prática, e sabemos que há diversas posições nesse sentido, isso vai ser um grande retrocesso, abrindo espaço para não se cumprir a CLT e não se cumprir a Constituição. No dia 22 de abril, vamos realizar aqui, junto com o senador Valadares e outros senadores, uma sessão especial. E vamos lotar esse plenário e as galerias para fazer uma homenagem aos 70 anos da CLT e demonstrar que ela está viva, muito viva, e ninguém, ninguém, Vai revogá-la. Digo ainda com muita alegria, indo para o encerramento do meu pronunciamento, que me alegra constatar que a CLT continua sendo uma das grandes colunas mestras para o desenvolvimento social e conta com o apoio de todas as centrais, de todas as confederações, de todos os sindicatos, de todas as associações e de todas as comissões de trabalhadores. Para finalizar, senhora Presidenta. Repito, dia 6 de março, todas as Centrais, todo o movimento sindical vai estar aqui em Brasília, numa grande marcha, em defesa da CLT, por cidadania, desenvolvimento sim, mas com valorização do trabalho. Senador pa... A intenção, senadora Vanessa Graciotin, com alegria, uma parte a Vossa Excelência. Vossa Excelência falava do ato do dia 6 que haverá em Brasília é, organizado pelo Fórum das Centrais Sindicais, é muito importante que se registre isso. Nós temos muitas lutas juntas, juntos e algumas pequenas divergências. Uma delas é a questão do pluralismo sindical. Nós participamos juntos desse debate. Entretanto, apesar do Brasil ter várias centrais sindicais, todas elas, nas grandes questões, nos grandes temas que afetam todas as categorias, têm agido de forma unificada. E esse próximo ato é fruto exatamente disso, senador Paim. E eu fico feliz de chegar aqui ao plenário dessa casa e ouvir Vossa Excelência falando de um tema que é tão caro não só aos trabalhadores, mas a todos nós. Nós enfrentamos uma luta dura. Acho que V. Excelência era deputado ainda quando o governo passado do Presidente Fernando Henrique queria acabar com um projeto de lei muito singelo, muito simples, com a consolidação da lei, das leis do trabalho. Era um projeto simples, mas que colocava o um negociado acima, acima do, do legislado, legislado não é? Então nós enfrentamos e não foi uma luta simples, não foi uma luta curta. Uma luta que levou um certo tempo e muito dura, e de grandes mobilizações. Então, eu penso que manter essa vigilância diante de qualquer, e se espalha muito, eu me assusto quando escuto dizer da necessidade de reformular a CLT, porque quem fala com muita veemência, no geral, fala para reduzir direitos e não para somar. Não para ampliar os direitos, não é? Então eu quero mais uma vez cumprimentá-lo, é, senador Pay, e acho que quero aqui me colocar à disposição. De Vossa Excelência e das centrais, para que a gente promova uma grande mobilização e leve, até o ato público, o maior número de parlamentares que a gente puder, como forma de envolver a todos nessa luta que eu repito, é a luta da dignidade, é a luta não só do direito ao trabalho, mas a luta do direito ao trabalho digno. Há é um trabalho reconhecido e bem remunerado. Então, cumprimento é, Sua Excelência, Senador Paim, não só pelo discurso, mas pelo cotidiano dessa luta em defesa dos trabalhadores, que são realmente aqueles que precisam dos nossos mandatos é, para defender os seus direitos. Parabéns e obrigado. Senador Vanessa Graciotim, embora haja uma divisão no movimento sindical entre aqueles que defendem a unicidade ou não, o importante é que há uma unidade na ação. Todas as centrais, todas as confederações estarão aqui em Brasília em defesa da CLT e do direito dos trabalhadores. Rapidamente, em dois minutos, eu quero ainda destacar que eu iniciei falando da mobilização e termino dizendo que a pauta que os sindicalistas vão entregar aqui no Parlamento e também a Presidenta Dilma começa. Fim do fator previdenciário, que o Senado já aprovou, de nossa autoria está na Câmara. Valorização dos benefícios dos aposentados e pensionistas. Também projeto de nossa autoria, que o Senado já aprovou, está lá na Câmara. Redução da jornada de trabalho para 40 horas semanais sem redução de salário. Projeto de nossa autoria, junto com o senador Inácio Arruda que a educação receba 10% do PIB, que já votamos favorável, a saúde também 10% do PIB, que já nos pronunciamos favorável, reforma agrária, ratificação das convenções 151 e 158 da CLT e manutenção de políticas no campo gerador de emprego e mudanças na política macroeconômica e ali o movimento... Eu termino só pedindo a Vossa Excelência que receba como lido uma carta da juventude do Rio Grande do Sul, encaminhada ao governador Tarso Genro, encaminhada também a mim uma cópia, onde aqui eles mostram tudo o que gostariam que acontecesse em matéria de políticas públicas para a juventude e terminam também fortalecendo e por isso recebi a carta já que sou o autor do Estatuto, autor não, o relator do Estatuto da Juventude e que teremos duas audiências públicas, uma no dia 13 aqui em Brasília e uma no dia 15 lá em Porto Alegre. Então agradeço à Juventude do Rio Grande do Sul, um documento suprapartidário, onde eles dão todo o apoio. As políticas públicas para a juventude e aqui apoiam a relatoria do projeto do Estatuto. A última versão, e depois no dia 15, lá em Porto Alegre. Esperamos que a partir dessas duas. Apresentações do Estatuto da Juventude, a gente consiga fazer um grande entendimento e fazer um acordo com os líderes para que o projeto venha diretamente ao plenário. Porque entendo eu que, se não votarmos, no máximo até maio, aqui no Senado, a Câmara não votará no segundo semestre é fundamental que no primeiro semestre o senado vote o estatuto da juventude e assim a câmara terá ainda mais cinco seis meses para que a partir de 2014 ele esteja em plena atividade no brasil senadora agradeço